Boa noite, pessoal. Aqui é Beatriz, estagiária do Laboratório de Inspeção do IFC Campus Concórdia. A noite de hoje a gente vai ter a live Como se preparar para o mercado de trabalho de alimentos com a médica veterinária formada pela UFES, Talita Maria Pimenta de Paoli. Ela tem pós-graduação em residência clínica, cirúrgica e anestesiologia de equinos pela UVV. Ela é mestra em ciências veterinárias pela UFES. Ela é coordenadora de ovos, mel, combate à clandestinidade e análises fiscais na subgerência de fiscalização de produtos de origem animal do IDAC. Com vocês, a palestra de hoje, como se preparar para o mercado de trabalho. Ei, gente. Boa noite a todos. Olá, boa noite a todos. Primeiramente, queria agradecer a Beatriz pelo esse convite ao Laboratório de Inspeção e Tecnologia de Produtos de Origem Animal. Para mim é um grande prazer poder falar com alunos da graduação que estão buscando mais informações em relação a essa área. Para mim, assim, falar desse assunto me traz muito, assim, da minha trajetória pessoal. Essa pessoa que está aí, caindo de paraquedas, sou eu. Eu comecei a trabalhar nessa área exatamente assim, eu caí de paraquedas. Mas essa pessoa não precisa ser você. E hoje eu espero que, contando um pouquinho dessa minha trajetória, contando um pouco das dificuldades, assim, dando algumas ideias para superar alguns obstáculos que você encontra nessa profissão, que você possa chegar mais preparado ao mercado de trabalho. Bom, deixa eu contextualizar. Sou médica veterinária, como a Beatriz já falou, formei na UFES em 2008 e a minha graduação foi toda voltada para a área de clínica de grandes, tanto que eu fiz residência em equinos. Eu era aquele típico estudante de veterinária que chega no curso porque adora animal. Eu lembro que a mãe chegou a me perguntar: minha filha, por que você não vai fazer medicina? Por que você vai fazer medicina veterinária? E eu falei com ela: mãe, porque eu não quero ter que lidar com gente. Eu era muito ingênua e vocês vão entender por quê. Bom, eu comecei então trabalhando com anestesia de equinos, não tinha nada a ver com essa área de alimentos. E em 2010 apareceu a oportunidade de prestar um concurso público aqui no Instituto de Defesa Agropecuária do Espírito Santo. E eu tentei sem pretensão nenhuma. Passei e falei assim: ah, gente, é uma oportunidade, eu vou tentar. Inicialmente, eu fui designada para trabalhar numa região que é divisa com Minas Gerais. E eu trabalhava com defesa sanitária, trabalhava na parte de prevenção de doenças, né, combate à febre aftosa, brucelose. Só que uma característica desse lugar onde eu trabalhava é que, por ficar num local que era divisa entre estados, tinha um posto de fiscalização, uma barreira sanitária. E foi ali naquele local que comecei a ter contato com essa área de alimentos, porque eu tinha que dar assistência aos profissionais que trabalhavam na barreira. Então, eu comecei a ter contato com a questão de transporte de alimentos, né? Manutenção de cadeia de frios, correta comercialização, né? A regularização desses produtos. E no dia a dia, eu fui percebendo que naquela região ela era muito carente de produtos regularizados e que os produtos não eram comercializados com os devidos cuidados. E eu comecei a me interessar pela essa área, comecei a buscar informação. E aí, culminou que na mesma época que eu comecei a me interessar mais pela área, o governo aqui do estado, ele começou com um projeto do SUSAP. Eu acredito que quem é da região sul do país conhece, porque tem outros estados também que tem esse programa, que é um programa assim, de reconhecimento de equivalência entre serviços de inspeção municipais e o serviço de inspeção do estado. E para isso a gente precisa fomentar, né, a criação desses serviços de inspeção municipais e a regularização de agroindústrias. Eu achei fantástico e aí eu tentei, né, buscar informação e tentei implantar aquilo na minha região. As pessoas que na época eram responsáveis por esse programa falaram: Thalita, por que que você não vem trabalhar aqui coordenando esse programa aqui no estado? Eu topei o desafio e
Eu cheguei sabendo muito pouco da área e foram anos em que eu aprendi muito. E eu aprendi não só em relação a conhecimento técnico, não. Foram outros fatores que eu vi que eram decisivos, fundamentais para aquele trabalho que eu desenvolvia ter sucesso. E aí eu pude ter contato com muita gente da área e eu comecei a reconhecer alguns probleminhas. Falei, gente, esses pontos aqui são pontos que a gente tem que começar a trabalhar para a gente poder desenvolver o setor aqui no estado. E é um pouco disso, então, que eu vou falar. E aí, por isso, por que que eu escolhi, então, abordar esse tema? Primeiro, porque eu gostaria muito que alguém tivesse me falado uma série de coisas que eu tive que descobrir na marra, no dia a dia. Que o meu caminho poderia ter sido um pouco mais fácil se eu chegasse preparado. Outra coisa, não tem uma fórmula mágica para você ter sucesso nessa área. Eu vou dar algumas dicas aqui. Eu espero que isso facilite o seu caminho, mas é uma série de fatores que você vai ter que batalhar para você ter sucesso. E outra coisa, mais importante do que você conseguir um emprego nessa área é você conseguir se manter na área. E você pode falar, mas Thalita, você é uma funcionária pública, você não precisa se preocupar com isso. Mas não, a gente só se mantém no cargo onde a gente está porque a gente demonstra rendimento, porque a gente demonstra que a gente está comprometido com aquele serviço que a gente está executando. Então, não importa se você é da área pública ou se você é da área privada, você tem que se manter sempre atualizado, sempre comprometido com o seu trabalho. Essa área de alimentos, eu falo que é um baú de tesouro para quem sabe aproveitar. Por quê? Porque as chances, assim, as oportunidades são infinitas. Você pode trabalhar, como eu falei, na área, no setor público, pode trabalhar no setor privado. No setor público, você pode trabalhar no Serviço de Inspeção Municipal, Serviço de Inspeção Estadual, Federal. Eu falo isso não é só para quem é veterinário, não, tá? No Serviço de Inspeção, você tem oportunidade de trabalho para quem é engenheiro de alimentos, tecnólogo em alimentos, técnico agropecuário. No próprio IDAF, nós temos engenheiro de alimento, técnicos agropecuários que trabalham junto com a gente lá no serviço de inspeção. Fora isso, ainda pode trabalhar nas vigilâncias sanitárias, fazendo a fiscalização de comércio, e em órgãos de extensão também, fazendo fomento de indústrias de alimentos, né? Prestando informações à comunidade. Já na área privada, você pode trabalhar, né, nos serviços de alimentação ou em indústrias. E aí, nesses locais, você pode trabalhar como responsável técnico, e aí você vai trabalhar junto em treinamento de colaboradores, estabelecimento de fluxos. Se você está, por exemplo, no comércio, no restaurante, no supermercado, numa cozinha industrial, você tem que se preocupar em manter ali a qualidade daqueles produtos que estão armazenados, manter a cadeia de frio, dar treinamento, né? Ver a questão de higiene dos funcionários, higiene do local. Você ainda pode trabalhar com as equipes de qualidade, que são aquelas pessoas que fazem diagnóstico, né? Previnem problemas, desvios dentro das indústrias, desenvolvem os programas de autocontrole, implementam esses programas e acompanham. E dando consultoria também. E aí na consultoria tem um leque de serviços que podem ser executados. Você pode ser contratado para prestar consultoria para uma empresa que pretende abrir um estabelecimento, uma indústria, então acompanhar todo o processo, né, de construção até a obtenção de registro. Você pode participar, às vezes, num processo de reforma desse estabelecimento. Quando a empresa ela quer implantar uma nova linha de produção ou elaborar um novo produto, pode atuar pontualmente dando um treinamento específico para um grupo de funcionários. Então, dependendo da demanda, tem como ser atendida por um consultor. Ah, acabei até aqui, ó, rolando o slide, mas enfim. Então, tá aí, setor público, setor privado e vários.
várias atuações. Eu nem estou falando de tudo, porque eu acabo focando mais na minha área, né? Mas assim, fora isso, você ainda tem a oportunidade de trabalhar em laboratório, né? Com análise de alimentos. Para quem trabalha nesse setor, tem que ficar claro uma coisa: a gente trabalha com alimento. Então, o nosso serviço ele é desenvolvido baseado em quê? Uma série de normas e procedimentos para atingir um objetivo. Qual que é o objetivo do profissional que trabalha com alimento? É a obtenção ou é você oferecer um produto que tenha qualidade, que seja inócuo. E aí, se você está trabalhando dentro de uma indústria, você tem que pensar que seu produto ele tem que ser não inócuo apenas, de não oferecer risco para quem vai consumir. Mas hoje em dia também, principalmente o pessoal que é da veterinária, tem que ficar muito atento ao conceito de saúde única. Então, é você conseguir um produto onde você proporcione saúde para o consumidor, onde você não cause dano, né? Aos animais, quando você faça obtenha uma matéria-prima pensando em bem-estar animal, e que esses processos eles não prejudiquem o meio ambiente, ou que você trabalhe dentro de normas que reduzam o dano causado ao meio ambiente. Então, para quem trabalha hoje dentro de indústria de origem animal, sobretudo, né, tem que pensar nessa questão de saúde única. E o que o empresário quer que aquele produto gere lucro. Mesmo que você trabalhe, às vezes, assim, pensando na sanidade do produto, no aspecto de sanitário, a questão do lucro nunca deve sair do seu foco. É fundamental. Então, tendo essa ideia em mente, que você trabalha baseado em normas e procedimentos para atingir esse objetivo, eu vou começar agora a falar um pouquinho das barreiras que eu percebi trabalhando quase 10 anos já nessa área. O que que eu percebi, assim, tendo contato com dono de estabelecimento, tendo contato com o pessoal que é da área do comércio, com colegas médicos veterinários, que são tanto da fiscalização como prestadores de serviço para indústrias e lojas. E o que eu percebo? Primeira coisa, a gente já começa com uma dificuldade que vem lá da nossa graduação, do nosso curso de formação. Por quê? A gente recebe um conhecimento técnico que nem sempre é suficiente, porque às vezes não dá tempo de abordar todos os aspectos que são importantes, ou porque o professor não tem uma didática que o aluno consiga absorver esse conteúdo, porque a aula é mais pautada nos aspectos técnicos, e aí um grande problema é que você não vê como você aplica aquilo na prática. Quando você, por exemplo, estudante de veterinário, que foi o meu caso, às vezes a sua faculdade ela tem um curso mais voltado para outras áreas, e essa área de alimentos, de produtos de origem animal, ela é abordada assim, de uma maneira secundária, tem as disciplinas obrigatórias, mas não tem um núcleo dentro da universidade onde você consiga realmente trabalhar essa área. Então, às vezes, você sai da faculdade com algum conhecimento básico, mas não conhecimento suficiente. Às vezes, também, você tem até um conhecimento técnico que é suficiente, mas você não teve o contato necessário durante a sua graduação com a realidade para saber como você pega aquele conhecimento que você tem e você aplica ali na prática, no dia a dia, daquele serviço de alimentação ou naquela indústria. Outra questão é a concorrência. Você está trabalhando num setor em que você vai concorrer com profissionais que têm outras formações. Você compete ali com o técnico em alimentos, com o médico veterinário, com o engenheiro de alimentos, com biólogos, muitas vezes farmacêuticos, assim, porque é um leque muito grande de formação que consegue atuar nessa área. Então, de alguma maneira, você precisa se destacar. E muitas vezes o profissional,
ele não consegue descobrir como se destacar. E às vezes acaba perdendo uma vaga que ele era até mais capacitado. Outro grande problema que eu vejo no dia a dia mesmo, das fiscalizações, auditorias que eu faço, enquanto eu converso também com os colegas, é que os profissionais eles têm um desconhecem o mercado onde eles atuam. É, às vezes o responsável técnico ele está precisando mudar algum procedimento dentro da indústria ou precisa que um maquinário seja substituído, um equipamento seja substituído, e ele não consegue traduzir aquilo de uma maneira que a gerência daquela empresa ou daquele serviço de alimentação compreenda a importância daquilo. Mas porque ele não sabe contextualizar aquela ação e traduzir aquilo para uma maneira que o empresário compreenda. Por exemplo, às vezes você é um responsável técnico, é um consultor, você tem que falar para um dono de frigorífico: a gente precisa contratar mais um funcionário para fazer a pendura das aves. Ou pode ser também com o gerente lá de produção. Ele vai falar: para que que eu vou contratar mais um profissional? Treina direito lá o pessoal que eles não estão sabendo trabalhar. E aí você fala: não, mas precisa, mas você não sabe explicar por que que precisa. Talvez se você traduzisse isso em questões de custos e retorno para aquele empresário, ele te compreendesse. Só que a maioria dos profissionais não consegue fazer isso. Ou então, às vezes, não está a par do que está acontecendo no mercado, os movimentos de mercado, para propor algumas alterações dentro da indústria para aumentar a rentabilidade ou melhorar a atratividade daquele produto para a clientela-alvo. Então, é muito importante que a gente já comece a conhecer o mercado. Deixa eu dar um exemplo para vocês verem que conhecimento de mercado também não é só em relação à indústria. Quando eu comecei a trabalhar com o SUSAP, uma das minhas funções era rodar aqui o estado e conversar com gestores municipais. Então, eu fazia reuniões com o prefeito, com o secretário de Agricultura, com o secretário de Saúde, com os vereadores, para tentar convencê-los de criarem serviço de inspeção municipal naquele determinado município. E aí, quando eu comecei, eu falava: ah, tem que criar, porque o serviço de inspeção municipal está previsto em lei, a prefeitura tem que fornecer esse serviço para os cidadãos. E eu falava, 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 tentava vender o meu peixe, mas a minha mensagem não era captada. Mas isso porque eu não conhecia o mercado. Qual que era o meu mercado? Era o município. Então eu mudei minha estratégia. Eu estudava antes o município que eu ia visitar. Eu procurava saber como é que era a atuação. Às vezes tinha uma vigilância sanitária, não tinha, né, nenhum SIM lá atuante. E eu comecei a mudar o meu discurso. Então eu chegava, falava: gente, o prefeito ele quer o quê? Ele quer que o município dele tenha uma boa visibilidade, que o município apareça, e ele quer de qualquer maneira economizar, porque ele não pode ultrapassar o gasto, os gastos, o teto de gastos do município. Como é que eu vou propor a criação de uma coisa que com certeza vai aumentar os gastos? Eu tenho que mostrar que alguma coisa favorável vai vir dessa criação. Então eu comecei a mostrar que quando você não tem serviço de inspeção no município, você tem muitas empresas que estão irregulares. Se elas estão irregulares, não está tendo nenhuma arrecadação para o município. Então eu mostrava: vamos regularizar, vamos criar o SIM para regularizar as empresas nesse município. E aí você vai começar a arrecadar, porque vai ter pagamento de imposto, vai aumentar a comercialização regular desses produtos dentro do seu município, se é retorno para você. Ai, às vezes era um município que tinha um agroturismo muito forte. Eu falava: que bacana, vamos trabalhar então em cima do marketing com isso, vamos regularizar as suas empresas. E aí,
vai ter um produto aqui que você vai poder dar destaque, chamar mais pessoas para o seu município. Imagina o impacto de um alimento que foi produzido com condições de higiene que não são as adequadas, causar algum mal. Aí um turista vem aqui, consome esse alimento, olha como é que fica feia a imagem para o município. Então, eu mostrava que eu estava conhecendo as necessidades, eu mostrava como era importante, como ia dar retorno, e aí eu percebi que aquela ideia que eu estava vendendo, ela estava sendo mais aceita pelas pessoas com quem eu ia conversar. Isso também envolve muito gestão de pessoas, e infelizmente a gente vai para a faculdade. Eu não sei vocês, mas eu, por exemplo, não tive nada que fosse relacionado à gestão de pessoas na faculdade. Lembra que eu falei que eu era muito inocente, que eu falei que queria fazer veterinária, porque eu não queria lidar com gente? E eu descobri que tudo no meu trabalho hoje é isso, é gestão de pessoas. E muitos colegas não sabem fazer isso, não sabem conversar, não sabem identificar os diferentes perfis que existem, tanto de empresários quanto de colaboradores. Eu, que sou da fiscalização, eu tenho que reconhecer como é que é o perfil, às vezes, do responsável técnico, do consultor que eu estou trabalhando, para saber como abordar ele da melhor forma, como passar a minha mensagem da melhor forma. Então, isso é uma coisa que a gente tem que se preparar, fazer curso, né, buscar algum treinamento nessa área, para a gente conseguir mostrar segurança. E para a gente ter também, a gente ter aquele poder de convencimento. Isso é fundamental quando você trabalha nessa área. Outro grande problema que eu vejo é a falta de organização. Você trabalha numa área que você tem um monte de norma, um monte de lei para seguir, que você tem que saber sobre a competência de vários órgãos reguladores, que você tem uma série de documentos que você tem que manter em dia, você tem prazos a cumprir. Às vezes você atende cinco empresas ou mais e você não consegue manter isso organizado. Eu já vi empresa sendo penalizada por não ter cumprido prazos para aplicação de plano de ação. E aí, quando você vai pesquisar o que aconteceu, foi porque, infelizmente, o responsável técnico, ele perdeu os prazos, porque ele tinha até esquecido que ele tinha que cumprir com aquelas atividades. Então, assim, é muito ruim para o profissional quando o serviço dele impacta negativamente uma empresa. Então, acontecer isso, assim, você vê que é porque o profissional não está se organizando, ele não está esquematizando, né, colocando no cronograma as atividades, fica muito chato, assim, e isso prejudica. Eu sou muito. Eu penso assim, que o meu trabalho influencia na imagem dos meus colegas também. Então, quando um de nós falha, assim, é muito ruim para os profissionais como um todo. Bom, tem um monte de problema, mas eu acho que a gente já pode começar a pensar também numa série de estratégias que podem ser adotadas para a gente conseguir ter um melhor desempenho. Primeira coisa, se você está na graduação, é o momento ideal para você começar a se preparar. Para o pessoal da veterinária, eu recomendo assim que preste muita atenção em algumas disciplinas. Tecnologia de alimentos, claro, higiene e inspeção, microbiologia. Às vezes a gente não pensa assim, ah, eu vou trabalhar com alimentos, mas não pensa naquela base de conhecimento. Anatomia é muito importante. Então, se você está na graduação, começa a dar uma importância maior para aquelas disciplinas que vão te dar um norte, uma base boa para você poder atuar. Outra coisa, se você por acaso está num curso, às vezes que as suas aulas não são muito voltadas para a prática, proponha você, eu falo assim, tem que ser cara de pau, proponha você isso. Então, dá a ideia para o seu professor, vamos visitar uma indústria, vamos visitar um açougue. Eu lembro
que na minha graduação foi muito importante eu ter tido um professor de inspeção que se preocupava com isso. Na época, eu nem imaginava. Ele ia com, levava a gente para laticínio, levou a gente para abatedouro, já levou a gente para supermercado. E aí era bacana que ele falava assim: vocês vão visitar, eu quero que vocês anotem tudo que vocês virem de errado, vocês vão fazer um relatório para mim, e aí vocês vão propor soluções para tudo que vocês viram de errado. Eu achava legal, mas eu não tinha nem noção de que aquilo seria aplicável. Hoje em dia, eu sei que aquele tipo de aula me deu a base para o trabalho que eu executo hoje. Porque quando eu vou em um local, eu sou uma fiscal, tá? Eu vou em um local, eu tenho que fazer esse diagnóstico. Mas se você é um responsável técnico, se você é um consultor, se você trabalha na gestão de qualidade, você também, você tem que ir para o seu local de trabalho. E você tem que verificar o que que está errado ali. E aí, hoje eu faço o quê? O nome do documento que eu preencho é o quê? Termo de vistoria, relatório de fiscalização. E aí, eu, como fiscal, coloco todas as não conformidades que eu observo. E o meu colega, que é o RT, ou que é o consultor, ele, em cima daquilo que a gente aponta como irregularidade, ele tem que montar um plano de ação. Então, ele tem que propor soluções, prazos para aquelas soluções, né? Para aquelas ações serem adotadas. E isso era exatamente o que o meu professor pedia para a gente fazer na graduação, e eu nem imaginava. Então, se você está na graduação, se você sente que isso já é uma deficiência, eu acho que é muito bacana a gente ser cara de pau e propor isso para o professor. Às vezes. É, por alguma questão do curso, vocês não têm isso, mas sempre é tempo para corrigir. E assim, mesmo já não estava mais na graduação, mas quando eu comecei a trabalhar na área, porque eu fui trabalhar com o SUSAF, então eu trabalhava com agroindústria de pequeno porte, e depois eu assumi outras funções, eu comecei a trabalhar com estabelecimentos de ovos e mel. E aí, quando me propuseram, ah, você quer ficar responsável por essas categorias? Eu falei, bacana, topo, mais um desafio para a carreira. Eu fiz o quê? Eu poderia ter sido orgulhosa e falar assim, ah, não vou pedir ajuda para ninguém, não, mas eu fui cara de pau. Cheguei para os colegas que faziam fiscalização, até mesmo para colegas do Ministério da Agricultura, e falei, quando vocês forem fazer uma fiscalização nesses estabelecimentos, eu posso ir com vocês? E eu ia, eu absorvia tudo que era possível. Eu prestava atenção no comportamento dos colaboradores, prestava atenção na conversa entre o responsável técnico e o fiscal. Eu ficava vendo o que o fiscal estava notando, o que ele comentava comigo. E aquilo ali foi fundamental para eu conseguir absorver mais conhecimentos, para eu desenvolver minhas habilidades dentro do meu trabalho. Outra coisa importante é que, gente, façam cursos, procurem fazer treinamentos. Hoje, assim, a internet, ela te dá uma série de oportunidades em relação a isso. Ficou tão mais fácil. Eu até me sinto velha, porque na minha época não era tão fácil você conseguir um material de qualidade. E hoje em dia isso já tá, é tão vasto. Tem essa situação de pandemia, foram tantas lives, eu achei isso tão bacana que eu conheci tantas pessoas extraordinárias, competentes que trabalham nessa área, eu já consegui aprender tanto com elas. Então, se você está na graduação, ou se você já é um profissional formado, que está tentando entrar no mercado, né, procurando uma realocação na profissão, busque esse tipo de conteúdo para você poder se atualizar. E para quem está na graduação, mais uma vez, sejam cara de pau, corram atrás de estágios. Se vocês conhecem profissionais que atuam no setor, peçam, vai, deixa eu te acompanhar. É, não esperem por estágios remunerados. Eu fiz muito estágio que não era, aliás, acho que quase todos, né, meus estágios na graduação não foram remunerados. Mas eu acho que mais importante do que você conseguir aí um dinheirinho é o conhecimento que você vai adquirir. Não é conhecimento técnico, é conhecimento para a vida.
E isso vale muito mais do que, às vezes, um salário isento se procura um estágio que tiver algum retorno financeiro. Só que pensando a longo prazo, o retorno financeiro que você vai ter é bem maior se você buscar estágio, assim, se oferecer mesmo para ir acompanhar algum colega, ou procure os órgãos governamentais na sua cidade, procure saber sobre possibilidades de estágio. Eu acho muito interessante. Outra coisa, não desperdiçar oportunidades. Às vezes você está aí recém-formado, ou está tentando entrar no, na área, e aí você fica sabendo que tem ali uma agroindústria de pequeno porte, assim, uma casinha que está precisando de profissionais. Você pensa, ai, mas não vou, porque ai, é muito pequeno, eu quero trabalhar numa indústria grande, eu quero trabalhar com uma equipe de qualidade que já está conceituada aí no mercado. E você perde a oportunidade de aprender. Os locais que eu mais aprendi foram naqueles estabelecimentos pequenininhos. Eu me recordo de, no início, eu visitava pequenos estabelecimentos para poder fazer auditoria mesmo para liberar município. E era tão bacana a troca que eu tinha com esses produtores, porque eles eram tão abertos a dar informação e a receber, e ali eu aprendi a conversar, a respeitar cada história. Ali eu aprendi a ouvir, porque você pensa, ah, eu não tenho nada que aprender com essa pessoa, muito pelo contrário. E eu aprendi a ser criativa no meu trabalho, a dar soluções criativas. E talvez, se você se fechar para essas possibilidades, você deixe de aprender muito. E outra coisa, quando você trabalha, por exemplo, ah, não quero trabalhar numa padariazinha, eu quero trabalhar para uma rede de supermercados. Você está ali trabalhando na padaria, ou você está ali trabalhando numa queijaria pequenininha, é ali que você vai ter a oportunidade de desenvolver suas habilidades. Você vai ter mais tranquilidade para desenvolver os procedimentos, você vai ter mais contato com o dono do estabelecimento, então vai ser mais fácil você propor aquelas soluções. Você vai ter tempo de aprender, às vezes, questões técnicas que você não teria sofrendo aquela pressão de grandes empresas. Então, assim, não se feche para essas possibilidades, não. Mapeamento, assim, você já pensou, você conhece realmente a região onde você está trabalhando, onde você pretende trabalhar? Você sabe quais que são as demandas dessa região? Sabe qual que é o perfil? Às vezes você não acha emprego porque você não está sabendo, na verdade, aonde procurar. Às vezes, aquela região lá tem uma necessidade de profissional e o profissional está ali, mas não está conseguindo encontrar. Um não encontra o outro. Então, já faça um estudo, veja, ah, minha região é forte com pescado, ou ah, tem muitos produtores de mel. Minha região, aqui, por exemplo, no Espírito Santo, está uma moda, assim, um boom de abrir hamburgueria. Hoje, se eu estivesse entrando no mercado, isso já seria uma coisa que eu prestaria atenção. Que tipo de serviço que eu posso oferecer para uma hamburgueria, como médica veterinária? Nós temos aqui um litoral amplo e nosso setor de pesca é desenvolvido, tem várias empresas, mas nós não temos profissionais que sejam qualificados para atuar nesse setor. Por exemplo, a gente tem uma cidade que também, Santa Maria de Jetibá, maior produtora de ovos do Brasil. O pessoal de Bastos, que me desculpe se agora Bastos estiver em primeiro lugar, que eles estão sempre trocando de lugar. Mas, enfim, você tem aí um polo avícola, várias empresas, vários estabelecimentos de ovos. E, por muitas vezes, essas empresas têm que buscar profissionais em outros estados. Então, por que não, se você já é um estudante aqui do Espírito Santo, um profissional aqui buscando uma vaga, por que não buscar se especializar nessa área? Às vezes você só está procurando no lugar errado, ou você está oferecendo seu serviço para a pessoa errada.
Então, isso é fundamental. Eu vejo que é uma grande falha também dos colegas. Tem muitos colegas que se focam, por exemplo, ah, eu vou trabalhar com abate, abate, abate. E aí, esse mercado de frigorífico já é um mercado consolidado, já tem os profissionais atuando ali dentro, e esse profissional, e o colega não consegue uma vaga de emprego. Mas ali do lado tem um monte de empresa, por exemplo, de mel, mel de abelha sem ferrão, agora que o estado também está se desenvolvendo. Não tem um profissional, um responsável técnico para atuar nessa área. Então, procure esse conhecimento, porque vai ficar mais fácil você entrar no mercado de trabalho. Outra coisa importante, a partir do momento que você sabe o que que tem de demanda na sua região, defina o seu nicho de atuação. Essa área de alimentos, ela é muito ampla. Você tem aí produtos de origem animal, dentro de produtos de origem animal, você tem leite, carnes, ovos, pescado, carne. E ainda tem a questão de serviço de alimentação. Você pode trabalhar com churrascaria, restaurante de comida japonesa, padaria, açougue, supermercado. Então, assim, não dá para abraçar o mundo com as mãos, não dá para saber tudo sobre todas as categorias, sobre todas as áreas. Então, procure saber o que que eu mais gosto de fazer. Ah, eu gosto de produtos de origem animal. Não, eu prefiro produtos de origem vegetal. Eu gosto de trabalhar com gestão de pessoas, eu me sinto bem com isso, ou não, ah, eu gosto de dar treinamentos, ah, eu gosto dessa parte de desenvolvimento de projetos, ou não, eu gosto de chegar, achar o problema da empresa e resolver. Então, você define o nicho de atuação, ou defina aquela área que você vai focar, estude aquilo e se prepare para oferecer esse serviço ao cliente. E assim, aí eu sou da área pública. Até mesmo dentro da nossa área, a gente busca localizar os profissionais dentro daquele tipo de serviço que ele tenha mais familiaridade. Porque a gente sabe que o profissional que consegue se identificar com o serviço que está executando, vai render mais, vai trazer mais resultado. Então, não pense você que é só na área privada que isso acontece, não. Na área pública também, eu acho que a gente tem que sempre descobrir, assim, quais são qual que é o perfil daquele profissional para poder colocar ele no lugar onde ele vai trazer mais resultado. E é assim, começar pelo básico mesmo. Se você não sabe por onde começar, comece pelo básico. Você vai prestar um serviço para uma padaria, por exemplo, busca conhecer qual que é a legislação, quais que são as normas que devem ser seguidas por aquele tipo de estabelecimento. Entenda, o perfil de cada órgão, a competência de cada órgão, aqui o Serviço de Inspeção Estadual faz, né? Quando que eu devo buscar esse serviço? O que que eu preciso fazer para regularizar a minha empresa nesse serviço? Ou, quando buscar a vigilância sanitária? O que que eu tenho? O que que a empresa precisa para estar de acordo com as normas da vigilância sanitária? E aí você já consegue achar uma direção. E as outras coisas, elas vão surgindo de acordo com os acontecimentos. Você vai buscando conhecimento depois de acordo com a necessidade. E aquilo que eu já tinha falado antes, conheça o mercado onde você está atuando, conheça o seu cliente. Por quê? Para você ter poder de convencimento, para você poder saber como direcionar suas atividades, para saber de que maneira que você consegue os melhores resultados. Outra coisa já relacionada à gestão de pessoas é que uma coisa que eu aprendi, demorei um tempo, mas aprendi, é ser poliglota. Eu, Thalita, não posso achar que eu vou conversar com o dono da indústria da mesma maneira que eu falo com o colaborador. O responsável técnico, a mesma coisa. Na hora de passar a mensagem para o colaborador, você vai voltar, né, a sua comunicação é voltada. Ser direcionado de uma maneira
que aquela pessoa entenda o seu recado. Então, não dá para utilizar um monte de termo técnico, ficar lá despejando norma em cima do colaborador. Você vai passar o seu recado assim, tem que fazer isso dessa forma, porque se não fizer, vai acontecer isso, vai causar um problema assim, assim, assado. E para o seu, pro dono da empresa, você vai conversar. Olha, tem que fazer, porque se acontecer algum desvio aqui, o prejuízo para a empresa vai ser muito grande. E se fizer, a gente vai gastar tanto, mas vai ter de retorno tanto. Então, na hora de falar com o diretor de produção, isso aqui a gente pode melhorar esse processo aqui, porque vai dinamizar, né, a produção vai ficar mais dinâmica, a gente vai conseguir produzir mais em menos tempo. Então, busque adequar o seu vocabulário para o público que está atingido. E outra coisa importante é a questão mesmo de gestão de pessoas. Eu aprendi nesse tempo que a gente tem que conseguir o respeito dentro da profissão, mas respeitando também os outros, sabendo ouvir. Não dá para bater cabeça. Batendo cabeça, ninguém vai a lugar nenhum. Então, você, como profissional, você vai estar lá com questão da consultoria, um responsável técnico, até mesmo fiscal. Você tem que saber trabalhar de uma maneira que a equipe esteja integrada. Eu me vejo mesmo como fiscal, quando eu vou fiscalizar uma empresa, eu não quero chegar num ambiente pesado. Então, eu chego, eu me apresento, eu explico o que eu vou fazer. Às vezes o colaborador ele fica muito nervoso quando ele vê a fiscalização, ou tem colaborador que está, às vezes, com raiva da empresa porque não está recebendo salário direito, ou porque estão fazendo ele trabalhar demais, ele não está satisfeito com a função em que ele está, e a gente percebe que ele, durante a fiscalização, ele quer que você perceba que está tendo um erro. E aí isso é uma coisa importante, às vezes, até eu mesmo, como fiscal, às vezes converso com o responsável até, falo assim, olha, tem que melhorar aqui o empenho dos funcionários, tem desvio que está acontecendo, porque os funcionários não estão motivados, ou não estão dando o devido valor aos procedimentos, então tem que fazer um treinamento ou ter uma conversa com esse pessoal. E aí você vê que quando você está numa empresa em que existe essa gestão de pessoas, a pessoa responsável ali em lidar com a equipe, ela consegue fazer com que eles estejam em sincronia, estejam num ambiente que está legal, você vê que a empresa realmente ela funciona melhor. Isso aqui é fundamental, tá? Se manter atualizado. Essa área de alimentos está sempre tendo inovação tecnológica, tem sempre uma norma ou outra que está mudando. Final do mês passado mesmo, o RISPOA mudou todinho. A gente ficou louco tentando entender o que tinha mudado. E a gente ainda está nesse processo de entender como é que as coisas vão funcionar. Então, assim, não dá para você ficar parado. Não dá para você se abster do que está acontecendo, porque as necessidades do consumidor elas mudam, tem as tendências que você tem que estar por dentro, para você poder levar essas tendências para dentro da empresa. As normas estão sendo atualizadas constantemente, às vezes um procedimento que você aplica ele já não é mais aplicável, ele tem que ser mudado. E isso aí você tem que estar sempre buscando estar atualizado. Então não dá para parar no tempo. E a questão de ser organizado mesmo, isso aí é fundamental. Então, tire um momento do seu dia, da sua semana, para você poder estudar, para você poder verificar quais são as pendências que você tem com a empresa. Eu sou a louca das listinhas, eu gosto de fazer lista no papel. Então, as minhas atividades, os meus prazos, eu gosto de ter eles todos visíveis. E aí eu vou organizando a minha semana de acordo com isso, para eu não me perder.
E aí, o profissional que é prestador de serviço para uma empresa, ele tem que se preocupar mais ainda com isso. Porque, como eu falei, às vezes acontece de perder prazo, e aí já aconteceu de empresa, como eu falei, a empresa ser penalizada, teve que ser fechada, parou de funcionar, porque os prazos não estavam sendo cumpridos. Era só questão de desorganização mesmo do profissional que não prestou atenção. Essa questão, a rede de contato, gente, você manter uma rede de contatos é importantíssimo. Então, assim, mantenha contatos com outros profissionais da área, mesmo se você está na graduação, procure já conhecer quem são as pessoas que trabalham na área, faça parte de grupos de discussão, na faculdade procure fazer parte de grupos que estudem essa área, siga perfis em redes sociais, acesse sempre sites da área, porque manter essa rede de contatos, você vai ver que te dá um diferencial. Eu mesmo estou sempre em contato com pessoas de outros serviços de inspeção, profissionais que atuam na área, pessoas de órgãos governamentais, professores em universidades, porque às vezes a gente tem uma dúvida, e a gente precisa ter assim uma segunda opinião, precisa ter a quem consultar. E para quem está buscando emprego, quando às vezes um profissional sabe de uma vaga de emprego, de uma oportunidade, e ele pode te indicar. Marketing pessoal. Esse aqui eu vou confessar que eu sou um pouco falha. Mas aí eu tenho desconto, porque como eu atuo na área pública e por enquanto não tenho a pretensão de dar nenhum tipo de consultoria, nem curso, então eu não vejo muito ainda a necessidade de trabalhar um perfil profissional para mim. Mas quem trabalha na área, quem é consultor, quem é da área de qualidade, é fundamental que tenha uma plataforma para divulgar os seus serviços. Então, mantenha, sim, uma conta profissional no Instagram, Facebook, tenha lá um perfil no LinkedIn, que é onde muitas empresas buscam por profissionais, e trabalhe também, gente, a sua imagem. Você é da área de alimentos, você tem que estar apresentável. Então, não dá para você chegar numa indústria desleixado. Eu sei que a gente, que é mulher, a gente gosta de usar maquiagem, gosta de usar brinco, mas você tem que ser a referência dentro daquele serviço de alimentação ou dentro daquela indústria. Então, chegou para trabalhar, tira tudo, tira maquiagem, não vá com esmalte na unha, porque você tem que lembrar, você é a referência para o colaborador. Quando você está com a sua imagem assim, você está a imagem aseada, né? Se é homem, procure fazer barba, ou se não quer fazer barba, nem toda empresa permite, mas use uma máscara que tampe tudo, né? Um uniforme, né? Arrumado, cabelo arrumado, cortado, porque isso dá o um exemplo para os seus colaboradores, isso passa que você tem responsabilidade com a empresa, para o seu empregador. Então, é como está aí mesmo, sua marca é você. Então, trabalhe a sua marca. Para finalizar, eu acho muito importante dar essa contextualizada. Tem gente que vê a situação atual e só consegue enxergar a crise. Eu sou daquela já que preferem ver que aqui é um momento onde se criam oportunidades. Primeiro, o setor de alimentos, ele é um setor que vem apresentando aí um saldo positivo. Mesmo com a crise do Brasil lá de 2017, esse setor, ele ainda tem conseguido performar muito bem. Então, 2017, 2018, 2019, até mesmo agora em 2020, o saldo está positivo na balança econômica brasileira. Embora assim, setores de alimentação tenham enfrentado dificuldade, aqueles serviços que conseguiram se reinventar
tiveram até aumento nas vendas. E essa pandemia, ela trouxe destaque para o setor, porque ficou muito em evidência a questão assim da importância assim. Primeiro que a área de alimentos, o setor de alimentos foi colocado como um serviço essencial. Então, enquanto várias empresas estavam parando, as empresas de alimentos foram mais demandadas ainda. E isso trouxe para o consumidor ainda mais a importância de você se preocupar com o que você está consumindo. Então, qual que é a origem desse alimento, quais foram os cuidados que foram tomados no processamento ou na manipulação do alimento? Será que a empresa que eu estou comprando um alimento, ela está preocupada com isso? Ela está se adequando às normas sanitárias para prevenção, né, do coronavírus? E aí, com isso, vários profissionais tiveram oportunidades, porque mudaram protocolos da vigilância sanitária, mudou o protocolo dos serviços de inspeção, e essas empresas precisaram dar treinamentos para os seus funcionários, ou precisaram de consultoria para adequar fluxos, né, adequar procedimentos, e profissionais da área tiveram oportunidades de trabalho, conseguiram colocações em virtude desse momento atual que nós estamos vivendo. E, mesmo passando a pandemia, essa é uma tendência que tende a ótimo, né, redundância, mas é uma tendência que vai se manter, porque o foco aconteceu e os consumidores acabam, por essa situação que nós vemos, os consumidores vão sim continuar se preocupando em ter acesso a alimentos que foram produzidos dentro de com cuidados higiênicos sanitários. Então, o profissional que está aí se preparando, ele pode ter certeza que o nosso setor de alimentos, ele está só se desenvolvendo. E se desenvolvendo, ele vai precisar de quê? De profissionais qualificados, profissionais capacitados. Então, se você está se preparando para isso, você já sabe que vai ter oportunidade sim de emprego para você. Muita gente me pergunta: ah, Thalita, não sei quanto cobrar pelo meu serviço. E eu vou te responder: eu também não sei dar essa resposta assim prontamente. O que eu acho que você pode fazer, deve fazer, é primeiro, na hora de estabelecer o preço daquilo que você vai estar prestando, procure saber como os preços são praticados na sua região. Porque não dá para falar: ah, um profissional responsável técnico recebe X aqui no Espírito Santo. Porque no Paraná eu sei que o salário é outro. Então, assim, e tem questão também do poder aquisitivo da sua região, do desenvolvimento industrial. Então, para você conseguir colocar um preço no seu serviço, você tem que conhecer essa região, procurar saber qual que é a média no mercado. Você pode consultar também, ter uma referência, entrando em contato com os conselhos, né, de cada profissão, para saber qual que é a tabela de honorário que é praticado naquela região. Considere também, se você é um prestador de serviço, né, os custos que você vai ter com transporte, gasolina, com alimentação. Isso tem que ser considerado na hora de você montar lá a sua proposta. A carga horária que você vai disponibilizar, né, para aquela empresa, para aquele serviço. A complexidade do serviço que você está oferecendo. Porque não dá para cobrar a mesma coisa para você implantar um programa de boas práticas numa queijaria que tem três funcionários e um frigorífico onde você tem 500 funcionários. A complexidade é diferente, o trabalho que você vai ter é diferente, o tempo que você vai gastar para conseguir desenvolver aquele material é diferente. Então, isso você tem que considerar. E além disso, também, quais são os serviços que você vai oferecer? Vai ser um pacote de serviço? Vai ser uma consultoria pontual, você vai ali só dar um treinamento de 2 horas para o funcionário. Então, tudo isso influencia no valor para você cobrar. Então, assim, procure pesquisar aí na sua região
o que os preços que são praticados. Onde eu recomendo que você busque informações sobre essa área? No site do Ministério da Agricultura, no site da Anvisa, você consegue localizar, né, saber as legislações atualizadas. Coloquei também aqui o site do Instituto de Defesa Agropecuária e Florestal aqui do Espírito Santo, que é onde eu trabalho. E aí você vai poder conhecer um pouquinho do nosso serviço, do que a gente faz aqui no estado. O site Alimentos Online, que tem muito material bacana para quem é da área. Food Safety Brasil também. RT Consultoria é um grupo no Telegram que eu gosto bastante. Eu conheci agora durante a pandemia. Fiquei bem assim impressionada com o trabalho, se não me engano, é Paula Heloísa, o nome da veterinária, com o trabalho que ela faz, com as dicas que ela dá. Eu acho que é bem bacana para quem busca, né, informações sobre a área. O Perfil do Segurança de Alimentos Oficial também traz muita informação bacana. E Foca Alimentos tem muito material, gente. Tem material que é cobrado, mas tem muito material gratuito também que vale a pena você baixar, você ler, se informar. E em relação à questão de disponibilização de vagas de emprego, para você saber mais ou menos quanto que é cobrado, eu acho legal consultar esse site vagas.com, que, embora assim não seja super realista, porque tem muita vaga que não é listada lá, você consegue ter uma ideia do que está sendo oferecido em relação à oportunidade de emprego e quanto está sendo oferecido também de salário, qual que é a média de salário para cada serviço em cada região. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês consigam aproveitar um pouquinho das informações que eu passei aqui. Esse é meu e-mail de contato, se alguém quiser tirar alguma dúvida, meu e-mail profissional. E acho que agora, né, Beatriz, se alguém tiver pergunta, um momento. Obrigada, gente. Beatriz? Oi, boa noite, Olá. pessoal. Então, muito obrigada, Thalita. Foi muito boa a tua palestra, muito obrigada mesmo. E agora a gente vai deixar um tempinho para as perguntas, tá? O primeiro comentário é da Júlia Canal, e ela perguntou sobre alguma dica para se destacar durante estágio final da graduação para conseguir contratação no local de estágio nesta área. Então, o que eu recomendo é que você seja proativa. Mostra que você está interessada, procure saber sobre mais sobre a empresa, não só sobre aquela função ali que você está atuando ali durante o estágio, não só não, aumente ali o seu número de contatos, não fica só, às vezes você está sendo orientada por um consultor, por um responsável técnico. Mas não fica só focada em conhecer, conversar com ele, não. Conversa com o maior número de membros daquela empresa que você puder. Porque para você poder aparecer. E eu acho assim que o mais importante mesmo é assim, mostrar proatividade. Saindo do estágio, você viu alguma coisa interessante naquele dia, ou viu que teve algum desvio na empresa, já chega no outro dia propondo, às vezes, uma solução ou comentando, ah, eu li sobre isso, mostre que você estudou, que você se preocupou em saber. Isso aí, com certeza, assim, te destaca. O profissional, às vezes, que está te orientando, ele vai lembrar de você, com certeza. E aí você tem mais chances, depois de uma possível entrevista de emprego, de você ser contratada, porque, afinal de contas, você foi uma pessoa que deixou a sua marca dentro da empresa. Muito bom. Então, pessoal, se não tiver mais dúvidas, tá? Peraí. Então, pessoal, se tiverem mais dúvidas, podem mandar no e-mail dela, tá? Ou qualquer coisa, manda pra gente lá no Insta, não tem problema. A gente agradece demais a presença de todo mundo aqui. Muito obrigada novamente, Thalita, pela participação. É Eu muito que gratificante a agradeço. gente conseguir estar tá levando,
né, conhecimento gratuito, está fazendo parte disso, então muito, muito obrigada mesmo. Não esqueçam de enviar o nome de vocês para o e-mail, tá? Para certificado. A gente vai tentar colocar as palestras todas gravadas no YouTube, tá? E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, não esqueçam de chamar a Thalita. Vai ser muito bom responder todo mundo. E é isso aí, gente. Muito obrigada pela participação e até a próxima palestra. Obrigada, Thalita. Obrigada, gente. Boa noite.